O jogador do Esporte Clube São Paulo, William Ribeiro, foi preso em flagrante nesta segunda-feira, dia 4, após agredir o árbitro Rodrigo Crivellaro em partida da Série A2 do Gauchão. O jogador foi levado à Penitenciária Estadual de Venâncio Aires após prestar depoimento na Delegacia de Polícia de Pronto Atendimento e fazer exames de corpo de delito. Pesa contra ele a acusação de tentativa de homicídio doloso qualificado. E que é isso, rapaz? O juiz foi agredido pelo jogador do São Paulo de Rio Grande, William Ribeiro, na partida da divisão de acesso do Gauchão contra o Guarani de Venâncio Aires. Rapaz, que é isso? Olha o que o William Ribeiro fez. O jogo foi suspenso após a agressão, aos 14 minutos do segundo tempo, quando o Guarani vencia por 1-0. O atleta empurrou o árbitro, que já caído ao chão, ainda levou um chute. Crivellaro desmaiou após a agressão, o que deixou os atletas em campo desesperados, pedindo auxílio médico. Ainda desacordado, o árbitro foi levado de ambulância para o hospital na cidade, onde mais tarde recobrou a consciência.